Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui, nesse momento, para uma reflexão. Essa semana, gente, para nós internautas, tivemos uma notícia bem desagradável sobre a morte do pastor Júlio César, do Rio de Janeiro. Era um grande pastor da Igreja Assembleia Madureira, né? E assim, eu lendo comentários nos vídeos através das redes, né? Eu percebi o quanto as pessoas são maldosas, principalmente vocês evangélicos. Evangélicos não, são ignorantes que estão nas igrejas. Essas pessoas são ignorantes, maldosas. Estão nas igrejas para acabar com o nome evangélico. Pessoas comentando, dizendo que o pastor já estava no inferno. Pessoas que não têm o que fazer. Essa é a realidade. Pessoas que não têm o que fazer. Pessoas que não têm um senso de humanidade no seu coração. E não há o que discutir com essas pessoas. Essas pessoas, elas se denominam pentecostais, elas são o dono, elas são a verdade. Ali não tem o que se negociar com elas. Meu Deus, imagina uma pessoa com tanta maldade assim, dizer que aquele pastor Júlio, uma pessoa que tanto deu palavras amigas a quem necessitava, uma pessoa que nos vídeos, são uns vídeos com palavras lindas, palavras que emocionam, palavras que cativa, palavras que ajudam o consolo de quem precisa. Imagina! Agora, nesse momento que aconteceu, acabou acontecendo isso na vida dele, e a pessoa dizer que o pastor Júlio César foi pro inferno porque suicidou, que suicídio, eu vou dizer um negócio para você. A língua também mata. A língua mata. A língua leva pra você pro inferno. Corta a sua língua. A própria Bíblia Sagrada diz que se o seu olho te escandaliza, arranca. Tem muitos crentes que estão precisando arrancar a língua. Tem muitos crentes que, se fosse eu, arrancaria a língua. Sabe por quê? Porque senão você não vai chegar no céu. Você está sentando num lugar de Deus, de juízo. Se cuida, arranca a sua língua. Senão você não vai chegar no céu também não. Tá ok? Arranca a sua língua, senão você não vai chegar no céu. Sabe por quê? Porque quem tem o direito de dizer quem vai ou não vai, somente ele, lá em cima, Deus. Você não passa de um ser humano qualquer. Não é porque você acompanha uma igreja, ora aí do seu jeito, que você é salvo, não. Tenha cuidado. Tenha cuidado, não diga esse ou aquele vai para o céu. Você não sabe. Então, eu quero aqui deixar a minha solidariedade ao pastor, à família do pastor Júlio. É uma tristeza muito grande. Eu não sei qual o problema dele nesse momento, quais as atitudes. E você, que está falando isso, essas maldades daquele grande homem, lava a sua boca. Porque senão você também está lá no inferno. Esse também, não estou dizendo nada, não quer dizer nada. Esse também é para você, ok?